Carinhosamente eu cumprimento a todos os irmãos, desejando-lhes a paz e a bênção de nosso Deus. A bênção também de nosso Senhor Jesus, de nossa Santa Mãe, da Santa Vó Rosa e do profeta Santo Irmão Aldo. E aproveito também, estendo esta saudação aos nossos internautas que irão nos acompanhar a partir deste momento. Convido todos, por gentileza, para que se coloque em pé. Vamos orar. Querida e Santa Vó Rosa, nosso Santo Espírito Consolador, o Consolador da promessa de Jesus nosso Senhor, uma santa poderosa, viva no nosso coração. Louvado seja o teu santo nome, vó, como rainha dos céus, protetora, aquela que nos conforta e nos consola. A senhora querida vó Rosa, juntamente com o nosso profeta, o Santo Irmão Aldo. Tudo faz como tudo tem feito e ainda fará. Para o melhor, para o aprimoramento espiritual da família apostólica, dos verdadeiros filhos de Deus. Uma parte desses teus filhos está reunidos nesta tarde na sede da Igreja Apostólica. Deixaram seus lares, vieram de outros lugares, estado tão distante daqui, mas vieram convictos de aproveitar o momento para parabenizar o Santo Irmão Aldo e de participar de um ato solene, um sacramento chamado batismo. Gratidão ao Senhor, irmão Aldo, e à senhora querida vó Rosa. Nós iremos contemplar isto nesta tarde, no semblante radiante das tuas filhas, porque pela manhã foram teus filhos que passaram pelas águas, e neste momento será tuas filhas. E a tua igreja participando deste ato, com reverência, gratidão, alegria e muito amor, louvam o reino dos céus. Louvado seja o nosso Pai Celestial, que tem cuidado de nós, cuidado da Igreja Apostólica, não só os que estão aqui, mas em todas as nossas congregações. Louvamos e glorificamos o teu Filho, Pai, o nosso querido e amado Jesus, por ter nos deixado este legado, querendo que os filhos de Deus também passassem pelo processo das águas, para confirmar o batismo com o Espírito Santo. Aqui estamos reunidos como os verdadeiros filhos. Entregamos também este ato nas tuas mãos, esta reunião nas tuas mãos, e pedimos tua sábia e divina orientação. Por tudo, os nossos agradecimentos, declaro iniciado este ato batismal. Amém. Cantemos neste momento o hino de número 1, intitulado Igreja Forte. Pois é que é grande.
Amém. Ainda em pé, cantemos o hino de número 48, que tem o título Cumpra o Teu Voto. Este hino é especial para este momento de batismo, exatamente para nossas irmãs batizanda, já ir pensando no voto que irão fazer, ok? Cumpra o teu voto. Por gentileza, podem se assentar. Estimadas, estimadas irmãs, é um prazer recebê-lo neste momento ímpar na vida de vocês para um sacramento batismal. Mas antes, porém, de nós oficializarmos os atos do batismo propriamente dito, que é quando as nossas irmãs candidatas descerão ao tanque batismal, teremos um preparo de louvores, hinos que foram programados exatamente para este momento. Da mesma forma que falei com os nossos irmãos pela manhã, relembro a vocês, ao ouvir cada hino deste, leve seu pensamento aos céus, foque no seu batismo, medite na letra e na melodia. Cada hino tem um recado para cada um de vocês. Tudo bem? Convido toda a igreja para ouvir o hino cantado em voz solo. Título do hino: Dia Eterno. Esta data para mim é inesquecível. É o dia mais lindo que já vivi, porque nesta igreja santa e verdadeira batizo para viver e para nunca mais morrer. Santo batismo ungido pela unção celestial.
agradeço-te, Jesus, meu Salvador, que nas águas do Rio Jordão me ensinou a recebermos com santidade o santo batismo por imersão.
precioso voto de amor que fizeram diante de Deus, da Santa Rosa e Jesus, o Senhor, de honrar com toda justiça.
céu virão, virão te guardar. Vem ao santo batismo, vem assim batizar. Deus sacramento divino, minha santa proposta vai te guardar. Vem, ó Santo
no céu se alegram de ver alguém se batizar, pois este é o último caminho para no céu poder morar. Vem ao santo batismo, venha se batizar. É o sacramento divino que a santa vossa e lá no céu viverá. Muito bem. Agora, gostaria que todos, indistintamente, não só os candidatos, não só os pastores, companheiros de ministério, mas toda a igreja, estivesse com o seu foco a este ato. Porque a partir deste momento, ninguém mais sai dos seus lugares, porque irão ouvir algumas palavras, depois terão a oportunidade de fazer o voto, e depois de passar pelo processo das águas. Então, todo o silêncio, toda a reverência é muito importante. Primeiro, porque nós estamos diante de Deus. E estamos na casa do Pai. Se estamos diante de Deus, na casa do Pai, Ele quer contemplar cada semblante das batizandas, dos obreiros, dos membros em geral. Enfim, todos. E se Ele quer contemplar cada um ou cada uma, Ele quer selar um batismo. Sabe por quê? No final nós vamos devolver essa vitória para Ele, que é a vitória do reino dos céus, confirmando a conversão de mais algumas dezenas de irmãs. Então, o ato batismal não é um ato qualquer. É um ato de responsabilidade. E por falar em um ato de responsabilidade, quero deixar claro que todos os procedimentos e realizações, orientações sobre batismo, elas foram dadas por Jesus. Através da Santa Avó Rosa e do Santo Irmão Aldo. Isso é tão verdadeiro que consta no regimento interno da Igreja Apostólica. Então não é um ato qualquer. É como ouviram pela manhã, ato de responsabilidade. Em um dos atos que consta nesses procedimentos e orientações deixadas por Jesus, pela avó e pelo Santo Irmão Aldo, relembra exatamente pontos importantes para os nossos companheiros de ministérios, que são os pastores, que irão auxiliar cada irmã no ato do batismo. E lá consta exatamente assim: o pastor que irá batizar
devem ter em sua mente que será um instrumento. Não é um instrumento qualquer. É um instrumento na mão de Deus. Quando o pastor tem isso em mente, está convicto que ele será usado, ele é um instrumento na mão de Deus, na hora em que o pai o usa para batizar uma candidata ou candidato. Neste caso, as candidatas. Então, o pastor, ele é um instrumento. E é naquela hora que ele, pai, sepulta nas águas o pecado daquelas e purifica exatamente o seu espírito, promovendo um novo nascimento. Então, o pastor, ele tem essa responsabilidade de emergir o candidato, sepultar o pecado original, do velho homem, e ressurgir dali uma nova vida, uma nova criatura, filho de Deus. Então, ele é usado. Dentro desses procedimentos também, fala que ele precisa ser humilde e ser firme. E muito sincero com aquela alma que ele irá ajudar no batismo. Então, envolve humildade e sinceridade para a Santa Vó Rosa, para o Santo Irmão Aldo, poder o ajudar no momento do batismo. Também consta exatamente as orientações dos céus, que diz assim: faça a oração com toda sinceridade, extraída de dentro do seu coração. O que quer dizer? Dê o de melhor na sua oração. Isto é, pois o seu desejo é também atendido por Deus, e eu auxilio batizando no seu novo nascimento. Então eu não posso descer de qualquer forma, eu tenho que descer com meu pensamento ligado aos céus, convicto que quando eu pronunciar as palavras que logo serão ditas ao candidato, que é: eu vos batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, e demais, a Santa Vó Rosa e do Santo Irmão Aldo, eles ouçam. Então isso é um instrumento, o pastor é um instrumento nas mãos de Deus. Também tem uma outra ressalva que diz, dentro desses procedimentos e orientações deixadas por Jesus através da avó e do irmão Aldo, quando diz assim: fiquem em oração até chegar a sua vez de adentrar ao tanque. Fiquem em oração. Ressalva, sem brincadeiras, sem distrações. Se possível, não conversem, prestem bastante atenção na mensagem do púlpito que é dirigida à igreja, que é exatamente a mensagem do batismo, neste momento, das nossas irmãs candidatas. Também tem uma outra ressalva: cantem os nossos hinos no momento que estão sendo batizadas as candidatas, junto com a igreja. Cantem os hinos, glorifique a Deus, glorifiquem o reino dos céus. Então notem que são procedimentos importantíssimos para que o ato transcorra bem. Aí ele diz: lembre-se que no momento do batismo, Deus abre os céus e aproxima o seu trono e estará ao lado de cada batizanda e de cada pastor no momento. Que gostoso, né? Relembrar, eu sou um instrumento, pai vai me usar, o irmão Aldo vai me usar para que tudo transcorra bem. Contemplar o trono de Deus aproximando
do ato do batismo. É uma comoção assim muito forte. E o ajuda muito no desenvolvimento e no elevo espiritual. Não somente no ato, mas constantemente. Se querem ser um instrumento manuseados nas mãos de Deus. Agora também tem uma palavra para as batizadas. Antes da leitura da pequena mensagem. Cada um de nós temos uma palavra. Para vocês também é em relação ao voto que irão fazer. Ele te prepara dizendo. Quando eu falo ele, é o santo irmão Aldo com a santa avó Rosa, os demais santos dos céus. É necessário que todos aqueles ou aquelas no momento que irão se batizar tenham muito amor por sua própria alma. Se nós fôssemos falar particularmente, goste de si mesmo, que você goste de si mesmo, ame a si mesmo, porém eu estou focando a parte espiritual. Tenha muito valor por sua alma, que um dia terão que prestar conta para Deus. Sejam sinceros ou sincera, se interesse pela salvação. Qual? A sua, porque ela é individual. Sua salvação. O pastor está falando sua salvação. E você que está ouvindo, automaticamente está recebendo minha salvação. Ela é individual. Assim sendo, deverão manter sempre fiéis ao voto que irão fazer dentro de instante. A palavra do voto, ela inicia claramente. Prometo. Alguém ouviu. Mesmo que você não pronunciasse a palavra prometo, mas o seu cérebro já processou, você já imaginou, prometo, alguém ouviu. E quem promete, precisa cumprir, e diz aqui. O voto que irão fazer, todos, neste caso todas, irão fazer antes de descer ao tanque batismal. Que receberá, após a palavra, as instruções de como fazer o voto. Mas tenha observação, que consta nas orientações de Jesus da avó e do irmão Aldo. Prometer é comprometer-se a cumprir, neste caso, a vontade soberana do nosso Deus. O eu individual acabou. Eu prometi, eu me comprometi fazer a vontade de Deus, de Jesus, da Santa Avó Rosa, da Virgem Maria e do Santo Irmão Aldo. Prometer o quê, pastor? Você vai prometer que ser obediente. Ser individual será no coletivo obediente em todas as regras. Quais são essas regras, pastor? Doutrinárias e disciplinares. Todas as regras. Não tem exceção. Você vai prometer e se comprometer. A regra doutrinária e disciplinária da Igreja Apostólica. E aceitará com amor, fé, os nossos ensinamentos e conselhos. Pequeno breve relatos que são feitos para dar consistência à palavra do batismo antes de descer as águas. A mensagem, ela é para toda a igreja, não somente para as batizandas, mas para os que já são batizados, que relembram,
particularmente, cada batismo eu relembro o meu, a cada unção eu relembro a minha, porque ficou um marco na minha vida. Assim tem que ficar um marco na vida das batizandas e de todos que já passaram pelo processo das águas. É por isso que quando chega esta data, devemos ouvir toda a mensagem contida no boletim com atenção, porque é um preparo antecipado até chegar o dia, para toda a igreja. A mensagem que foi lida de manhã, falava-se, batismo, ato de fé e justiça. Para este momento, o título é Batismo e a Verdadeira Conversão. Não tem como converter-se pela metade. Ou seja, até aqui eu obedeço, daqui para lá não, não tem como. Ou é convertido ou não é. Ou é realmente filho de Deus, selou o batismo ou não. Ou só passou pelas águas. Não, eu quero que o meu batismo seja um selo. Então, batismo e a verdadeira conversão. A condição essencial para se começar a fazer parte do reino de Deus é a verdadeira conversão. Não tem como eu chegar no céu se eu não for convertido. Isso é tão verdadeiro que o coral tem a letra de um hino que fala o reino dos céus. Ele fala, o reino dos céus é maravilhoso. Nele todos querem entrar, pois sabem que terão muito gozo se puderem um dia lá estar. Mas tem uma observação que fala, mas, o que vocês entendem nesse sinal? Obedecer. Senão não chega. Está dizendo que uma das primeiras premissas, que são as condições essencial, é a verdadeira conversão por completo. É o que possibilita ao arrependimento e a purificação de sua alma, e consequentemente, direito à vida divina. Podemos classificar vida eterna. Ou seja, pela conversão, o contrito passa a viver para Deus, em espírito. Graça que é alcançada com o batismo do Espírito Santo. A água é a confirmação. Vocês já alcançaram o primeiro processo. Essa unção ela é concedida ao arrependido no momento em que se convertem a Jesus e ao Consolador, sendo confirmada em sua alma no ato do batismo, sacramento instituído por Jesus, nosso Senhor. Aqui eu abro um parênteses, entendo que as candidatas batizanda já está convertida, já tem certeza do que quer na vida, como toda a igreja, ao receber essa mensagem, também já tem certeza, eu quero o reino dos céus, eu quero viver com Deus, eu quero viver com Jesus, eu quero dar o de melhor de mim, espiritualmente falando, o de melhor, não ter falha, não ter nada que me desabone diante de Deus, pois eu me converti de corpo e alma. Essa é a verdadeira conversão. E isso não são palavras aleatórias, são palavras que estão registradas nas Sagradas Escrituras e também em nossos boletins, documentos oficial da Igreja Apostólica. E está lá registrado principalmente no Evangelho de São Mateus. Quando ele disse assim, que Jesus pediu o batismo a São João Batista, ele filho de Deus.
não devia nada, não tinha nada que desabonasse, não tinha nenhuma mancha, não tinha nenhuma mácula, não tinha nenhum sentimento oculto contra este, contra aquele, nem um pensamento errôneo. Ele deixou essa lição. Ele pediu o batismo. Ele passou pelas águas. Exatamente para ficar de exemplo para a igreja apostólica, que é a igreja de Deus, que é a igreja de Jesus, que é a igreja da Santa Vó Rosa e a igreja do Santo Irmão Aldo. Este exemplo ficou para nós, que seguimos os ensinos de Jesus. E aqui está registrado quando diz assim, ó: nós apostólicos aprendemos que o batismo faz parte da justiça de Deus. Portanto, para que a criatura passe a pertencer ao reino de Deus e ter direito de toda a graça. Interessante, né? O Pai não falou parcial. Jesus não falou parcial aqui. Toda a graça, toda a virtude e poder divino. Por isso, adverte, é necessário que se submeta a este sacramento, ou seja, que passe por esse sacramento da imersão. Sepultamento do velho homem. Ressurgimento para a nova vida. Novo filho, nova filha de Deus. Mas qual era o objetivo de tudo isso, pastor? Diz aqui que nosso Senhor Jesus, ele ensinou inclusive a Nicodemos a respeito do significado do batismo e das condições exigidas por Deus. É o que vocês vão fazer daqui a alguns instantes. Nascer da água. Se não nascer da água, não tem como fazer parte do reino dos céus. Precisa nascer da água para pertencer ao reino de Deus, o reino dos céus. E não mudou nada. Está registrado. E nós seguimos exatamente esses procedimentos e orientações doutrinárias de quem pagou com seu próprio sangue. E faz com que nós pensemos, ou pensemos, todo dia, toda hora, todo momento. Vale a pena fazer a vontade de Deus. Sabe por que vale a pena? Porque você progressivamente vai crescendo espiritualmente. Hoje você aprende um ponto de doutrina, amanhã você aprende outro, depois aprende outro. Todos eles elencados por Jesus, pela avó e pelo irmão Aldo, visando o seu grau de santidade. Quando eu falo em grau, eu estou falando crescimento espiritual de santidade. E eu só aprendo na igreja apostólica. E eu só pratico quando eu gravo. Mas eu não estou falando para gravar em um instrumento eletrônico, não. Eu estou falando para gravar na alma. De lá não sai. O que está gravado, gravado está. Não tem como apagar. A não ser que se afaste de Deus. Do contrário, não tem como apagar. E ele diz aqui, olha, que é muito natural que todas as pessoas queiram entrar nos céus. Então não é palavra de nenhum pastor oficiante, de uma reunião ou de um ato de um sacramento. Não. É muito natural que todas as pessoas queiram entrar nos céus ao final da sua jornada na terra. Mas ele diz,
e que desejem pertencer a Deus e estar com Ele na sua glória. Ele não falou qualquer um, não. Falou aquele que faz a minha vontade, que pratica meus ensinamentos, que observa a minha lei, que realmente confirme a sua conversão, que deixou de todos os pecados, deixou dos maus gênios, dos maus costumes, e que se entregaram de corpo, alma, espírito, a Jesus, a Santa Vó Rosa, e hoje ao Santo Irmão Alto. Nossa, pastora, que profunda é esta palavra de Jesus, como lições de vida, deixada pela Santa Vó Rosa e pelo Santo Irmão Alto. É através da prática, da mensagem da Igreja Apostólica, que você vai adquirindo esses conhecimentos espirituais. Quando você adquire conhecimentos espirituais, entendemos que você quer viver só para Deus, para o Irmão Aldo, para a Santa Vó Rosa. Quando lhe é oferecido ou oferecida algo que contamine sua alma, você já repudia de imediato. Porque você não quer perder a comunhão com os céus. Você quer entrar lá. Acabei de falar para você que lá é maravilhoso, é glorioso. Então você vai repudiar todos os erros. E quando você repudia o erro, palavra aqui é no geral, porque a mensagem é para todos, está dizendo que você pratica uma disciplina que é uma regra de boa conduta. E dentro desta regra de boa conduta, expressam a vontade de viver com Deus. Confirma o ensinamento de Jesus, deixado pela Santa Vó e pelo Santo Irmão Aldo. E resumindo, eu vou praticar. Do mundo, eu não quero mais saber. Quantos vieram de lá? Pega a letra do hino. Para o mundo, eu não quero mais voltar. Vocês perceberam que cada parte tem um recado para cada um de nós, seja batizando ou não. Sempre tem um recado. Do mundo não quero mais saber, tem que estar nos pensamentos de vocês e na alma. E quem veio de lá, que se converteu, que se entregou, que se arrependeu, que creu, que está obedecendo, que aceitou o sacramento, para o mundo eu não quero mais voltar. O mundo não me pertence mais. Eu vivo em santidade. O mundo não quero mais saber. E sabe quem disse isso? O Santo Irmão Aldo, através dos seus sábios conselhos. E ele sempre orientava que todos que pretendiam ser submetidos ao batismo, que meditassem no valor. E que não viesse com um pensamento vazio. Ah, eu vou para o batismo. Esse A, eu vou para o batismo, é um A de pouco caso. É um A que não tem valor. Ah, eu vou para o batismo. É a mesma coisa de você vir para uma comunhão e dizer, ah, eu vou para a comunhão. Não, você vai para uma santa comunhão. Uma reunião de santa comunhão. Então eu estou indo para receber o sacramento do santo batismo. É sacramento. Então eu estou indo para receber meu batismo. Quando o irmão Aldo orienta, pense no valor e na importância da santificação neste dia. Sabe o que ele te diz aqui? Ó? É mais fácil para você vencer a luta de cada dia. Você não está só. Você não trilha o caminho só. Mesmo que você vá para a escola, para o trabalho, ou para a sociedade fazer qualquer coisa, você não está só. Porque você faz a vontade de Deus. E no trabalho da igreja, a palavra do irmão Aldo está aqui, dizendo, deve ser sempre dedicado ao bem,
aos trabalhos e à santificação de sua vida. Pastor, essa palavra não serve somente para os batizandos, não. É para toda a igreja, porque a mensagem, ela é única. É para o crescimento do elevo espiritual. Eu acabei de falar para você que a cada batismo eu lembro do voto, a cada voto, quando recebe unção eu lembro. Não esquece. Não tem como dizer assim, ah, eu vou pecar, eu vou entristecer a avó, eu vou entristecer o santo irmão Aldo, porque eu não sabia. Sabe sim. Sabe sim. Todo ser humano, seja apostólico ou não, tem um martelinho chamado consciência. Ele fica batendo. Quando a pessoa erra, ali fica ali a consciência acusando. Quebrei a disciplina. Magoei meu irmão. Magoei minha irmã. Não consegue dormir, não consegue ter paz para descansar. Até que não se arrependa e peça o perdão. A consciência, meu irmão, acusa. Quando o apostólico ou apostólica, tendo um ministério na igreja ou não, que faz as coisas erradas. E pensa que fica encoberto. Não. O tempo passa, mas Deus é justo. Jesus é justo. A avó é justa e o irmão Aldo é justo. Uma hora vai aparecer. Vai cobrar. Então diz aqui, ó. Compensa fazer a vontade de Deus, a vontade de Jesus, da Santa Vó Rosa e de Nossa Mãe Virgem Maria Santíssima e do Santo Irmão Aldo. Compensa. Então compensa obedecer. Entendeu? E para os que já são batizados, compensa praticar esses ensinamentos. Sejam perfeitos em todas as suas obras, todos os seus atos. Sejam educados, bondosos, fazedores do bem. Ajudem o próximo. Agindo desta maneira, você estará evitando tudo que estará impedindo a sua santificação. Sendo obediente às leis doutrinárias e disciplinares. Meu querer, eu não gosto de A ou de B. Você não quer entrar nos céus? A outra pessoa também quer. Você não quer ser feliz? A outra pessoa também quer. Não seria melhor reconciliar, traduzindo as palavras que está aqui, estender as mãos? Se você sepultou tudo que não é bom, que era desabonado diante de Deus, provou para Ele que se converteu, se comprometeu com Ele, não é melhor estender as mãos, promover a paz? Ah, pastor, eu tenho um QI forte. Acabou. Acabou. Tenho uma personalidade assim forte. Dobre o joelho. Fale com Deus. Fale com o irmão Aldo. Fale com a avó. Ou com aquele anjo que está ali ao seu lado, na cabeceira do seu leito. Use da palavra sabedoria. Eles vão lhe dar o norte. A palavra norte significa as orientações, como proceder. Embora a doutrina já está falando contigo, mas eles vão te nortear, dar um norte na sua vida, para que você encontre realmente a melhor maneira de agradar a Deus e de reconciliar. Aqui também cabe um adendo. Pastor, eu sou tentado enquanto
a nossa disciplina. Às vezes, eu quero ser forte, mas eu sou tentado. Tentação, essa palavra é muito forte, né? Então, não faz parte do Espírito de Deus. Deus te deu a imagem mais linda que Ele tinha. A imagem dEle. Deus te deu a característica mais bela, característica dEle. Te deu uma pureza espiritual perfeitíssima dEle. Por que que eu vou querer agora complementar algo que não faz parte dEle? Reconheça isso que você consegue viver a disciplina que Ele te deu. Ela não é pesada. A disciplina da igreja não é pesada. É uma regra de boa conduta. De elevação, de moral elevada. Que te classifica como verdadeira filha de Deus ou verdadeiros filhos de Deus no geral. Tenha sempre esse pensamento na mente. Se fosse para ser diferente, Deus teria me dado as características diferentes. Mas Ele me deu de melhor. A imagem dEle. E é tão lindo isso, a imagem dEle, que Ele diz: meu filho, minha filha, eu tenho prazer de te ouvir e de te atender. Entendeu, irmãzinhas? É para se pensar, para que quando você levantar as suas mãos, abrir a palma da mão, o Pai, além de ouvir o voto que vai processar, que quer dizer pronunciar junto comigo, é processar ela no seu coração, na sua alma, Ele está contemplando, Ele estará ouvindo e Ele estará selando. Poxa, pastora, que bom esclarecer, para que eu não faça nada de qualquer maneira. Quero sair daqui suave, leve, voltar para minha cidade de destino ou de origem, uma outra pessoa. Uma outra filha de Deus. Nova característica. Um semblante alegre, um semblante feliz. Palavras do Mestre, meu irmão. Palavras de Deus. Minha filha, tenho prazer em você. Faz a minha vontade. Quero te guardar de dia, de noite, de madrugada, em qualquer lugar. E nos momentos mais difíceis da sua vida, conta com aquele santo que eu te coloquei no caminho para guiar os teus passos rumo ao céu. Como vocês mesmos cantam. Guia os meus passos, irmão Aldo. Este santo foi Deus que colocou no seu caminho. E deixe as coisas materiais. A vida é passageira, minha irmã. Nós não sabemos quanto tempo nós vamos ficar aqui. O que já adianta o homem, uma mulher, aproveitar o mundo inteiro, as coisas do mundo, ganhar o mundo inteiro, perder a salvação em questão de segundo? Não adianta nada. Não é melhor uma vida feliz com Deus? Não é melhor estar bem com Ele em todas as situações? Sim. Inclusive na vestimenta. Inclusive na vestimenta. Não tenha nunca um pensamento, dois a mais ou dois a menos. Não foi isso que Jesus deixou registrado. Ele disse, é dois. No meio da panturrilha. Ele diz, eu quero que as minhas filhas andem assim, ajam assim, trabalhem assim. Vivam assim, me glorifiquem assim, eu estarei sempre ao lado delas, por onde elas passarem. Porque, meu irmão,
Deus cobra tudo. A Santa Avó cobra tudo. O irmão Aldo cobra tudo. Sabe aquela palavra que nós utilizamos? Quando não dá tempo de fazer uma oração de alguns minutos, só falamos, valha-me, Santa Avó Rosa. Esse valha-me significa, socorre-me, estou em perigo. Estou passando num momento difícil, valha-me. Ela está ali de prontidão. Ou um anjo que é designado por ela. Ou um santo que é designado por ela, ou pelo santo irmão Aldo. Faz um chamamento, ó, santo irmão Aldo, preciso de ti. Espiritualmente, você ouve, me peça, minha filha. Me peça. Estou aqui para te atender. Me peça. Aí você fala com ele. Como? Através da oração. Lembrando a palavra, a oração de um justo sempre é ouvida nos céus. Por isso sejamos justos em Deus. É isso que ele está dizendo, me peça. Aí você vence todas as lutas, todas as dificuldades. Entendeu, irmãzinhas? Você que tem um ministério, ah, o ensaio é pesado, eu estou cansado, não dá para ir. Não. Ministério significa a palavra, literalmente traduzindo, é servir em qualquer ato da história da igreja. Coristas, músicos, membros, diáconos, diaconisas, é servir com amor, com dedicação. Estou cansado, mas eu vou na igreja, estou cansado, mas eu vou cumprir meu ministério e vou fazer com amor. Eu prometi. Eu me comprometi. Eu quero estar lá nos céus, como diz a doutrina que eu acabei de falar, como verdadeira filha fiel e obediente. Tudo bem? Guarde esta palavra no seu coração. Poucas palavras profundas, registrada nas Sagradas e registrada em nossos boletins para o nosso aprimoramento espiritual. É a sua conversão, é este selo. Tá bom? Que a Santa Avó Rosa e o nosso querido Santo Irmão Aldo os abençoe bastante. Amém. Agora, nós iremos passar para o voto. Voto de grande responsabilidade. Não vão prometer para mim, pastor Danielzinho, não. Não vai prometer para nenhum pastor que vai lhe auxiliar no batismo. Para Deus. Para Jesus. Para o irmão Aldo. Para a mãe Maria Santíssima. Para o Consolador. É para eles que vão prometer. Tudo bem? Por isso eu os convido para que se coloquem em pé. Somente as batizandas. Que todas estejam neste momento voltado para o púlpito. E que levantem o seu braço direito. Abram bem a palma da sua mão. Repetindo as mesmas palavras que eu disse pela manhã. Palma da mão aberta significa transparência. Não tenho nada para esconder de Deus. Absolutamente nada para esconder de Deus. E vocês agora irão repetir comigo em voz alta. Porque é uma confissão. Precisa ser dita em voz alta. Ok? Repitam comigo. Prometo. Em nome do Pai. Do Filho. Do Espírito Santo. Da Virgem Maria. Da Santa Avó Rosa e do Santo Irmão Aldo. Deixar do mundo e de todo o pecado. Obedecendo a doutrina e a disciplina
da Igreja Apostólica. Amém. Sabe quem selou seu voto? O Pai. Pense nisso. Convido toda a igreja para que se coloque em pé. Nós vamos orar. Levantem os seus braços. Curve a sua cabeça. Todos os companheiros de ministérios, obreiros no geral, a igreja toda. Nós vamos pedir para ungir a água do tanque batismal, para receber cada filha de Deus neste processo das águas. Todos com seus olhos fechados. Oremos. Glorioso Deus, nosso onipotente Pai Celestial, Deus Criador de todas as coisas, Criador do ser humano, a família de Deus, que o Senhor chamou o Pai de família sagrada, está aqui, e uma parte dela irá confirmar através do batismo. Daí pedir ao Senhor Deus, através do Teu Divino Espírito e de todos os santos que compõem a Tua glória, inclusive o Teu Filho amado, com nossa Mãe Virgem Maria, com a Santa Vó Rosa e o grande profeta Irmão Aldo. Que o Senhor Pai, neste momento, abra as janelas dos céus, aproxime o Seu trono desse tanque batismal, por onde irão passar as Tuas filhas, Pai. Eu peço ao Senhor que unja essas águas, as quais, quando as Suas filhas descerem para receber o santo batismo, sejam ali sepultadas o passado, e que ressurja dali uma nova vida, uma nova característica de filhas de Deus, e que todas elas tenham no seu pensamento do mundo: eu não quero mais saber. Por isso, Pai, queremos Te agradecer imensamente por este momento. É mais uma vitória do Teu reino. É uma vitória de Jesus. Estamos seguindo todos os procedimentos, orientações, legados deixados por Ele, através da Santa Avó e do Santo Irmão Aldo. E o sacramento do batismo é um desses. Nossa gratidão, eu confirmo, Pai, em nome do Senhor, que essas águas já estão ungidas para o ato do batismo, a nossa gratidão. Amém. Por gentileza, podem se assentar. Atenção, os pastores, quando descerem ao tanque batismal, as palavras necessárias que irão dizer: eu te batizo em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo, da Santa Vó Rosa, do Santo Irmão Aldo. É somente isto, com muita fé, com muita convicção. Ok? Muito bem, nós vamos iniciar o ato. As diaconisas que foram previamente escaladas à borda do campo já fica de prontidão. Primeiramente serão batizadas as pessoas que são especiais e depois seguiremos o fluxo normalmente.
Podem descer os pastores que irão praticar o ato, que serão usados como um instrumento nas mãos de Deus. As diaconisas que já foram previamente escaladas também. Eu informo mais uma vez, o batismo das irmãs, ele é um pouquinho mais demorado. Não deem risada se acontecerem alguma coisa, por mínima que seja. Não deem risada, não é momento de sorrir. Não tirem fotos, vai ser disponibilizada. Ah, é minha filha, é minha parente. Mas é gostoso, mas precisamos entender os procedimentos. Bom, podem descer a candidata e iniciar o ato. Candidatas, todas deverão sair pelo meio, que é o centro do tanque. As laterais são para descer os pastores e as diaconisas. Próxima candidata, por gentileza. Thank you.
pastores podem descer ao tanque, por gentileza. Na sequência, as diaconisas que irão auxiliá-lo. Podem descer as candidatas. Pode descer as candidatas. Três candidatos à minha esquerda. Orientação, as diaconisas organizem a fila, porque de irmãs é um pouquinho mais demorado, precisamos fazer com cautela. Já deixe as filas organizadas de três em três, por favor. Pastor Gerson, tenta sincronizar para não ficar desencontro, entendeu? E não tem como trocar candidato dentro dos tanques. Deveria ser feito antes, entendeu?
pastores, muito obrigado. As diaconisas também, muito obrigado. Por gentileza. Três pastores, por gentileza. Três diaconisas, por favor. Atenção, irmãzinhas, quem desce primeiro são três pastores, três diaconisas, só desce a candidata quando eu der a orientação, porque senão vai desencontrar. As diaconisas da minha esquerda, por gentileza. Agora, três candidatos para cada pastor, por favor. Três candidatas, por gentileza.
Três candidatas, por gentileza. As três candidatas de cada lado. Pastores e diaconisa, muito obrigado. Muito obrigado, pastores e diaconisas. Três pastores, por gentileza. É isso aí. Senhores pastores, muito obrigado. Mais três pastores, por gentileza, podem adentrar ao tanque. Na sequência, mais três diaconisas que irá auxiliar. Pode descer a candidata à minha esquerda.
Pode descer três candidatas. Três candidatas. Três candidatas. Muito obrigado, pastores e diaconisas, por gentileza. Muito agradecido pelo seu trabalho. Três pastores, por gentileza, podem adentrar ao tanque. Três diaconisas, por favor.
Três candidatas, por gentileza. Mais três candidatas. As três candidatas, por gentileza. As três candidatas, por favor. Prezados pastores de diaconisa, muito obrigado por gentileza. Por gentileza, três pastores. Na sequência, três diaconisas.
três candidatas de cada lado. Três candidatas de cada lado. Candidatas. Três candidatas.
prezados pastores e diaconisas, muito obrigado pelo trabalho. Prezados pastores, muito obrigado. Diaconisas, muito obrigado. Mais três pastores. Três diaconisas, por favor. Pastor Rubens, essa candidata é do senhor. Três candidatas de cada lado. As três candidatas, por gentileza.
Estimados irmãos, concluímos mais uma etapa do nosso batismo no horário previsto. Mais uma vitória de nosso Deus. Batizamos algumas dezenas de irmãs ansiosas para que o seu voto fosse confirmado. Com toda certeza, confirmado pelo Pai. Espero que todas levem este selo, como os que batizaram de manhã também. Levem e mantenham este selo do seu batismo na sua alma. Ok? E agora, por gentileza, vamos devolver essa vitória para o reino dos céus. Convido todos que estão sentados, por gentileza. Nós vamos cantar o hino de número 57, intitulado Vitória. Vitória. A princípio, muito obrigado pelo trabalho de todos os obreiros, diáconos, diaconisas, pastores, que colaboraram para que tudo acontecesse dentro da normalidade. Muito obrigado a todos. Vamos orar. Senhor Deus, essa vitória é sua. Essa vitória é do reino dos céus. Graças te damos, Pai, por este momento, por mais um batismo. Batismo de nossas irmãs, que com alegria puderam fazer a confirmação da sua conversão e o seu voto. Voto prometendo e se comprometendo em obedecer, em ter uma nova vida daqui para frente. Também como foi feito da mesma maneira na manhã de hoje pelos nossos irmãos. Tudo isso graças ao irmão Aldo, que pôde, faz, continuará fazendo, guiando esta igreja com mão forte, com mão segura e preparando cada um de nós com doutrinas e ensinamentos vindo diretamente dos céus. Graças te damos também, primaz, por esta vitória ao Consolador, a nossa Mãe Virgem Maria e a Jesus nosso Senhor,
pelo cumprimento da sua palavra, pelas lições de vida que o Senhor tem nos dado. Eis agora mais uma filha amada do seu Pai, da mesma forma que foi pela manhã. Estas são os meus filhos amados, em quem eu tenho prazer de ouvir e de abençoar. Por isso, concretizamos mais uma vitória da Igreja Apostólica. Sendo assim, Pai, eu muito te agradeço. Agradeço a Jesus, agradeço a Mãe Virgem Maria, a Santa Vó Rosa, ao profeta Irmão Aldo, e declaro encerrada este ato do batismo. Amém.